Muito obrigado, Sr. Presidente. Cumprimento o Sr. Ministro, Sra. Secretária de Estado. E começo por me referir à intervenção que acabou de terminar do Sr. Deputado Álvaro Batista, do PSD. E eu devo referir que, após ouvir esta intervenção, pensei que estava a acabar de ouvir uma intervenção referente ao governo do PSD dentro de 2011 e 2015. Porque, de facto, as afirmações que foram aqui feitas retratam o governo que existiu entre 2011 e 2015. Retratam exatamente o governo nesse período. Quando nós verificámos o que aconteceu no período em que o governo PSD-CDS governou, exatamente foi muito bem retratado. Portanto, foi um espelho que o Sr. Deputado colocou à sua frente e retratou muito bem essa época que nós, felizmente, virámos a página. De facto, nesse tempo, havia greves constantemente, havia convulsão social, havia conflito entre as várias classes profissionais, isso é tudo verdade. Neste momento, por muito que vos custe, a paz social regressou, há entendimento, aquilo que foram compromissos assumidos em campanha eleitoral estão a ser cumpridos, coisa que o PSD e o CDS, por muito que vos custe, prometiam uma coisa na campanha eleitoral e cumpriam outra coisa depois de estarem no governo, e agora não é assim que acontece. No Serviço Nacional de Saúde e na Escola Pública, se alguém pode falar de Serviço Nacional e de Escola Pública, eu acho que o PSD não será propriamente o melhor exemplo para se referir a essas duas áreas. Mas vamos então à precariedade, porque era de precariedade que eu me preparava para intervir, e este foi só para comentar a anterior intervenção. Sr. Ministro, em relação à precariedade, é um assunto em que muita gente está a olhar para o Sr. Ministro, ainda bem que não vai então para Bruxelas, porque estão mais ainda de olho em si e no Ministro Vieira da Silva, e é um assunto em que muita gente tem expectativa porque diz respeito à vida, e sabem que no Governo anterior não houve nenhuma preocupação com esta área, e sabem que agora há o cumprimento daquilo que, é uma medida que foi, não é, o Partido Socialista não está a fazer nenhum favor, está a cumprir aquilo que era uma proposta no seu programa de Governo, e portanto também não há aqui, como disse a deputada Carla Barros, não há aqui nenhum oportunismo político, porque estava previsto no programa do Governo e o PS mais não está, e o Governo a cumprir uma promessa. Senhor Ministro, há muitas dúvidas que estão em cima da mesa e eu gostaria de lhe fazer algumas questões concretas que permitem às pessoas que estão nesta situação e que os números que se estimam e que nós só poderemos saber com certeza mais tarde, no decorrer do processo, mas importa que as pessoas sejam esclarecidas, porque diz respeito à vida delas, algumas daquelas questões que nos chegam todos os dias e que nós não sabemos responder. E é importante que sejamos práticos para as pessoas ficarem esclarecidas. Senhor Ministro, para quando, e parece que o PSD e o CDS, também o CDS ficou muito preocupado, porque num processo que está em curso, que está a ser resolvido, e se há um atraso na publicação de uma portaria de 3 semanas, há uma grande preocupação com 3 semanas, quando o Governo anterior, em 4 anos, não fez nada, e estão preocupados com 3 semanas. Eu não consigo perceber isto. Senhor Ministro, a primeira questão que eu gostaria que o Senhor Ministro esclarecesse, para sossegarmos a nossa direita, aliás, o PSD e o CDS, que não gostam do termo direita, é quando será publicada essa portaria que vai constituir, então, as ditas comissões de avaliação. Quando será publicada essa portaria? Depois, como vai decorrer este designado programa, para as pessoas saberem como é que vai decorrer, qual vai ser o calendário deste programa? Quais os vínculos laborais que vão ser abrangidos, sendo certo que há uma diversidade de situações diferentes? É preciso também perceber quais são os vínculos que vão ser abrangidos. Quais os setores da administração pública e do setor empresarial do Estado que são abrangidos, e se são todos ao mesmo tempo, se é de uma forma faseada? E também uma dúvida que tem sido colocada e à qual nós não sabemos, nomeadamente eu não sei responder, e gostaria de ouvir. O ministro Eduardo Cabrita disse hoje nos jornais, ou pelo menos os jornais noticiam, que é outra coisa diferente. Exatamente. Os jornais noticiam que o ministro Eduardo Cabrita disse hoje que este programa também se aplicará às autarquias locais e às juntas de freguesia, não sei se com este nome ou se com outro. Também gostaria de ouvir um comentário do senhor ministro em relação a isto.
Depois também gostaria, Sr. Ministro, de lhe perguntar outra coisa, conforme notícias de jornais. Nós também temos muita informação que chega às pessoas e que as pessoas nos questionam sobre essas informações de jornais, que nós tentamos depois perceber, porque os jornais têm às vezes acesso à informação em primeira mão. Essas ditas comissões, que preocupam muitas pessoas, estão mandatadas, estão constituídas? Quais os critérios de análise para as diversas situações de precariedade a eliminar? E depois, entre esses critérios que estão... os jornais falam em indícios de laboralidade, que é um critério muito técnico que preocupa as pessoas e que poderá ser muito importante neste processo. Esses indícios de laboralidade irão fazer muito daquilo que será a seleção entre o sim e o não. E aqui também há alguma preocupação, porque os dirigentes terão aqui um papel muito importante no processo de decisão. E queria também a opinião do Sr. Ministro, a palavra do Sr. Ministro em relação a isto. Em relação à posição do PCP, pela voz da deputada Rita Rato, de facto, esta é uma decisão política. Este eventual aumento da despesa, é preciso abrir a discussão, porque um eventual aumento de despesa implica percebermos onde é que se vai buscar o dinheiro, como em tudo na vida, e o Governo naturalmente terá que fazer esse trabalho que o Partido Socialista aplaude. Disse.